Programa TPM. Oferecimento Fisioforma Estética de Resultados. Clicou, vendeu. O seu classificado digital. Você vai ficar ligadona agora no programa TPM, pois você vai ficar sabendo sobre a suplementação alimentar para quem pratica exercício. E mais do que isso, uma dica para prevenir a osteoporose. Fique ligado agora. Olá, boa noite. Hoje nós estamos recebendo o clínico geral e nutrólogo, Dr. Josué de Souza, da cidade de Franca, que vai nos esclarecer qual a alimentação ideal para quem pratica atividades físicas. Doutor, é um prazer recebê-lo aqui no nosso programa. Boa noite, tudo bom? E eu gostaria já de convidá-los para nós assistirmos a uma entrevista que nós fizemos nas ruas para saber se as pessoas, primeiramente, sabem qual é a alimentação ideal para quem faz atividade física. A dessa alimentação balanceada, com bastante alimentos saudáveis, sem exagero de sal, de gordura, lanches naturais, arroz, vitaminas, proteínas. Essa alimentação bem balanceada, assim, com cuidado nutricionista, para não agravar com problemas de colesterol, do coração. Ah, deve ser a base de frutas, comer na hora certa, uma alimentação saudável, né? Todo mundo sabe na teoria, né? A prática é que são elas, Bom, doutor Josué, então como é que fica essa história? A pessoa que pratica muito exercício, ela pode tomar nutrientes ou uma suplementação em nutrientes que não faça mal a ela? Então essa é a questão que a gente sempre coloca diante de um paciente que procura, né? A gente no consultório, da preocupação de não fazer algo aleatório. Certo. Porque na academia você tem muito suplemento lá à vontade para comprar hormônio, anabolizantes. E se você faz um trabalho direcionado pro paciente, ou seja, a forma é para ele, não tem uma coisa tão geral. Certo. Então, não é genérico, gente. Não, não existe isso. Então a gente tem como fazer um trabalho, porque para nutrir o músculo do paciente com os aminoácidos essenciais, mais conhecidos como BCAA. Repor alguns nutrientes específicos, tipo magnésio, que você perde muito durante o exercício. Uma substância muito conhecida do pessoal que gosta de usar a parte de medicina alternativa, ou mesmo essa parte de nutrientes, que é a coenzima Q10, que é um espetáculo, porque ela dá força, ela dá energia. Então eu faço essas formas e trabalho com esses pacientes, mas não é o resultado, vamos dizer assim, que a gente tem com aquele paciente que usa um anabolizante tão rápido. Certo. Mas o resultado a médio e longo prazo é muito bom, sem nenhum prejuízo para a saúde, que esse que é o interessante. Exatamente, certo. Porque essas reposições que utilizam os hormônios são extremamente danosas, né, para as pessoas, né, doutor? Sim, a gente tem problema hepático, né? Pode ter problema renal, nós podemos ter tumor de testículo, por exemplo, em homem. Em mulher, você pode ter um aumento de testosterona, que vai agravar não só a questão de músculo, ela vai ter um aumento de massa muscular, mas ela pode ter uma masculinização, que é um problema para o paciente, né, no caso. Doutor Josué, uma outra coisa que eu sou meio invocada, por que é que se diz que os carboidratos têm que ser ingeridos para esses grandes esportistas logo após que fazem o exercício? Por que tem que ser pós o exercício? Na realidade, você tem que ingerir antes e após. Por quê? O que acontece? O carboidrato, quando você ingere no organismo, ele vai ser transformado 100% glicose. E glicose é energia. E energia para o músculo. Então, por isso que o paciente precisa de ingerir, no caso, esse carboidrato. Depois, o músculo ainda fica trabalhando 8, 9 horas. Então, é onde que a pessoa pode ter dor muscular, pode ter perda de massa magra, ao invés de perder a massa gorda. E aí acontece o que não quer, né? Porque você acaba perdendo e ficando flácido, entendeu? As pessoas precisam entender, né, doutora, até que precisa se alimentar adequadamente para que perca peso de forma saudável. E não crie aquela ilusão, né? Exatamente isso. Perdendo a massa magra. Nossa, e deixando a gordura. Pô, Luciano, agora eu me interessei por esse trem, mas já falando, vamos falar de osteoporose, da flacidez. Quer dizer, até uma pessoa que já está
né, meio pra lá, na terceira, pra falar assim, Ney, assim, você? Adolescente, né, sei. Adolescente da menopausa, ela pode tomar esses nutrientes? Pode, isso não é um problema. Tem, né? É. Nós temos um aminoácido que ele está sendo muito estudado agora, que chama L-carnitina. E ele é um espetáculo, porque ele é um poupador de energia. Ele usa a gordura como fonte de energia. Olha, então você vai ter mais energia como glicose, você vai ter mais tempo para fazer exercício e vai queimar mais gordura. E isso é tão interessante, por exemplo, paciente idoso. A gente passa um paciente idoso que nem pratica exercício quando ele tem perda de massa muscular, fraqueza, você usa a L-carnitina. Paciente que tem um estudo recente agora a respeito de, por exemplo, o espermatozoide móvel, que você precisa de fazer uma reposição quando o paciente precisa de ganhar massa, mas não pode usar hormônio, você usa a L-carnitina. Então, eles estão usando muito, mas tudo bem recomendado, bem dosado, bem direcionado. Porque as é um problema, né? As tentações são inúmeras dentro de uma academia para que você caia no mercado negro, né? Para ficar, né, aquele bombado. Que são bombado, os anabolizantes, né? Os hormônios, que todos são contraindicados. Sim. Mas se as pessoas procurarem fazer um tratamento adequado com essa suplementação e bem orientado, ela consegue ter uma boa definição muscular, enxugar bem a massa de gordura e ter os músculos mais definidos? Consegue, é óbvio que não com o tempo que o pessoal consegue, claro. Né? Que eu já falei, óbvio. Com hormônio, essas coisas, ou mesmo anabolizante. Mas consegue sim, o resultado é muito bom. Eu tenho vários pacientes que acompanham comigo que estão muito satisfeitos. E assim, é visível, é notável. A disposição, não só para exercício, mas a disposição no dia a dia, a noite de sono é bem melhor, é bem mais tranquilo. Que maravilha. Melhora muito. O negócio é equilibrar realmente o organismo. É equilibrar. Né? Logo mais nós vamos continuar com esse papo, que eu estou interessada. Mas agora é o momento da nossa patrocinadora. É, o verão daqui a pouco tá aí e você já precisa se cuidar pra encarar o biquíni numa boa, né? Na Fisioforma você encontra tratamentos da mais alta tecnologia e tratamentos personalizados não invasivos, viu? Pra gordura localizada, por exemplo, você consegue perder de 2 a 4 centímetros já na primeira sessão. E celulite, você consegue regredir então o seu quadro em até 80%. Fora isso, tem outros tratamentos como depilação progressiva definitiva pra você ficar livre de vez dos pelos e muito mais. Quem faz tratamento na Fisioforma adora! As meninas são ótimas, eu fiz assim, amigas. Elas tratam a gente como assim, como amigas, como se nos conhecessem há muito tempo. São ótimas, adoro, adoro elas. É, Fisioforma é a mesma estética de resultados, então não perca mais tempo, viu? Pega o telefone, liga em qualquer unidade e agende já a sua avaliação. Você viu só? Basta dar uma ligadinha em qualquer unidade da Fisioforma, agendar uma avaliação, que você vai ver o teu corpo pro verão que tá chegando. Nosso comercial e voltamos já com o Dr. Josué. Se você, concessionária, ainda não anunciou seus veículos no Clicou Vendeu, está perdendo tempo e vendas. As maiores de toda a região anunciam no maior classificado. O Clicou Vendeu possui mais de 60 mil visitantes qualificados por mês. Para anunciar, é só enviar um e-mail ou ligar. E você que quer comprar um carro, não compre sem antes pesquisar no Clicou Vendeu. Encontre seu carro e depois vá só fechar negócio. Ganhe tempo e dinheiro. Quer comprar ou vender? Acesse www.clicouvendeu.com.br, o seu classificado digital. Há mais de 15 anos no mercado, a Fisioforma proporciona melhor qualidade de vida e ótimos resultados aos clientes. Isso devido aos grandes investimentos em tecnologia de ponta e em suas profissionais. Encontrei na Fisioforma um tratamento que eu gostei, fiquei muito satisfeita. E foi assim muito rápido que eu vi o resultado. E todo mundo pergunta, realmente o tratamento da Fisioforma é verdadeiro? É verdadeiro. Agende a sua avaliação.